Oi, gente, tudo bom? Joguei meu cabelo pro lado. Na verdade, eu tava com ele preso. Mas aí, como eu vou falar de cabelo. Cadê? Eu prendo nisso aqui, ó. Mas como eu vou falar de cabelo, aí não fazia sentido eu ter o cabelo preso, né? Eu vou ligar a luz, que eu acho que vai ficar mais claro. Apesar de ter uma janela aqui, mas eu acho que vai ficar mais claro com a luz ligada. Nossa, eu liguei a outra. Peraí. Pronto, acho que foi, né? Ficou mais claro. Então, a Ana, é Ana o nome dela, ela me mandou uma mensagem por Instagram. Eu vira e mexe recebo mensagem, mas muitas vezes, como o meu Instagram tá com uma mensagem automática, às vezes não me fala que tem uma mensagem nova, sabe? Então, quando às vezes eu vou lá naquela parte, aí eu vejo várias mensagens. Mas a Ana me enviou uma mensagem e me cobrando, o que eu achei ótimo, na verdade, me cobrando um update. E na verdade isso tava nos meus na minha agenda e eu não tenho ideia o porquê que não aconteceu. Mas enfim, tava na minha agenda fazer um update sobre o cabelo, porque eu tinha feito um vídeo que eu estava na transição e eu lembro que eu tava com um problema, o meu cabelo tava terrível. E eu lembro que eu falei pra vocês que assim que melhorasse a minha situação com o meu cabelo, eu faria um vídeo. E eu esqueci, e eu tô super bem com o meu cabelo. Acho que já faz um ano já que isso aconteceu. E eu tô super bem com o meu cabelo agora, e nunca, só que nunca mais fiz um vídeo pra fazer o update. Eu tô pintando, né? Tem essa questão. Então, naquele vídeo eu falava que eu queria fazer uma transição para produtos completamente sem químicos. Realmente, mas eu queria muito cabelo vermelho de novo. Gente, é sério, eu não consegui. Eu tentei ficar longe do meu cabelo vermelho, mas cada vez que eu via foto, aparecia lá no Facebook, né? Lembranças, né? De tantos anos atrás, de não sei o quê. No Instagram também aparece. Aí quando aparecia uma foto de minha com cabelo vermelho, eu falava: ai, gente, eu quero esse cabelo de novo. Então, gente, eu tentei ficar longe do meu cabelo vermelho, mas eu não consegui. A tinta que eu uso eu fiz um vídeo da tinta que eu uso, eu vou deixar aqui no aqui embaixo a tinta que eu uso. Eu vou deixar também embaixo o último vídeo que eu falo sobre a transição para produtos naturais. Vou deixar os dois aqui embaixo. Então, assim, agora eu entrei num, né, não tô totalmente no natural, porque meu cabelo tá vermelho, mas também não tô usando diariamente produtos químicos. Eu diminuí drasticamente, quando a gente pinta o cabelo de vermelho, a gente diminui drasticamente a quantidade de lavadas, né? Obviamente, porque senão desbota muito, o vermelho desbota. Então eu diminuí drasticamente a quantidade de lavadas no meu cabelo, eu lavo uma vez por semana só. E daí eu mantenho com shampoo seco natural, que se eu não me engano também tem um vídeo falando sobre o meu shampoo seco natural, mas é super, super fácil. Eu uso maisena com um pouquinho de canela. Porque a canela, na verdade, eu poderia usar só maisena, mas como o meu cabelo ele é vermelho, cabelo escuro, a maisena deixa muito branco e depois você não tem como tirar, sabe? Parece a senhorinha, assim, fica muito branco. Então eu boto um pouquinho de canela para ficar meio amarronzado, aquele pó, e eu consegui passar, e eu passo daí como shampoo seco, tá? Então cada vez que eu vejo que tá meio sujinho e ainda falta aí uns 2 dias para eu lavar o cabelo. Ou três, às vezes, eu passo um shampoozinho seco na raiz, esse shampoo seco, essa misturinha que eu falei, na raiz, e ele segura até o dia que eu for lavar. Então eu lavo uma vez semana só. Depois daquele vídeo, eu passei por várias transições. Esse shampoo era o shampoo que eu tava usando naquele vídeo. Eu não sei se tem no Brasil, mas aqui nos Estados Unidos foi o que eu encontrei de mais assim natural. Na verdade, tem um que eu quero comprar que eu encontrei no Amazon. Assim, no mercado, esse é o mais natural que eu achei. Encontrei um no Amazon, mas ele é de galão. Ele só vende tipo 5 litros. Não, não sei nem se é 5 litros, acho que é mais. Ele é de galão mesmo, assim. Eu acho que ele é pra salão de beleza. Ele vem num galãozão, assim. E ele é caro, né? Ele é orgânico. E ele é caro, então eu tô tentando ver se eu compro, se eu compro esse. Mas daí eu tenho que, tipo, num mês comprar o galão do shampoo e daí no outro mês comprar o galão do condicionador.
Mas, tipo, ele é meio carinho e ele é grande, assim. Então, eu tô pra testar esse, mas ainda não comprei, ainda não testei. Então, por enquanto, é esse aqui. E, na verdade, que eu tô feliz. Mas eu vou testar esse orgânico ainda e daí eu conto pra vocês. Mas esse aqui é o mais natural que eu achei aqui dentro do mercado. Eu não sei se tem aí no Brasil. Ele é da marca Hemp Pure Original. Essa marca aqui. Esse aqui é de coconut, né? De coco. Esse é o condicionador e esse é o shampoo, né? É o mesmo que eu tava usando. Acho que no outro vídeo eu também falo, mas eu não sei se é de coco. Acho que do outro é de óleo de... Algum óleo. Óleo de argan, eu acho, no outro vídeo. Mas assim, enfim, não sei, não tenho certeza. Talvez seja o de coco. Mas enfim, tem dois tipos, esse e o óleo de argan. Pelo menos que eu vi, só tem esses dois. E ele é zero sulfato, zero parabeno, dyes, é algum tipo de química, zero glúten. Gente, esse negócio de glúten free pra shampoo é nada a ver, tá? Tipo, não faz nenhum. Não tem nenhum efeito glúten no cabelo, tá, gente? Eles só colocam pra mostrar que é mais natural ainda, entendeu? Mas não tem nenhum efeito. É zero pilates, não sei o que é isso. É zero propileno glicol. Então tem vários zeros aqui, ó. Tá? Então ele é o mais assim, naturebinha, sabe? De todos. Deixa eu mostrar pra vocês. Sódio tem, tá? Tem o sódio Lyrawhill. Tem óleo de palma. Extrato de alga, óleo de coco, óleo vegetal, citric acid, water. Calma aí, meu amor. Já vou lá com você. Senta lá no sofá que a mãe já vai lá. Então, basicamente isso de rapeseed oil. É vários óleos. Mas assim, de químico mesmo é o mais zeradinho, tá? Antes de voltar, porque eu tava nessa época daqui, e daí só que daí eu parei de usar aquele shampoo e eu passei por várias outras coisas até que eu voltei para esse de novo. Depois daquele vídeo, eu testei dois sabonetes. Eu tava testando sabonete shampoo, né? Shampoo, como é que chama? Shampoo sólido. Cada vez eu comprava um shampoo sólido. O problema do shampoo sólido era que o meu cabelo ficava muito seco com o shampoo sólido, muito. Então eu testava um, ficava seco, aí na próxima eu testava outro seco. E daí eu comprei só o condicionador desse. E daí eu testava o shampoo sólido com esse condicionador. Mas mesmo assim secava. E daí tentei, pulei de um shampoo sólido pro outro, nenhum dava certo. Aí cheguei no sabonete, no sabão de que eu falei para vocês aqui que eu adoro, que é o Aleppo, que é caro, né? É um sabonete carinho, mas é um sabonete diviníssimo, assim. É sabão de Aleppo, não sei se fala aí sabão ou sabonete de Aleppo, aqui é Aleppo Soap. Aleppo é aquela cidade lá, tá? É uma cidade que fazem esse sabonete. E até tem um vídeo, eu acho, sobre o sabonete de Aleppo. Eu vou tentar ver se. Mas eu acho que tem um vídeo sobre o Aleppo Soap. Eu vou. Se eu achar, eu acho que eu vou achar, óbvio. Aí eu deixo aqui pra vocês. Esse Aleppo Soap é ótimo. As crianças se adaptaram super bem ao cabelo, principalmente quem tem cabelo oleoso. O Aleppo Soap é ótimo. Mesmo que ele seja feito à base de óleo, ele é feito à base de óleo de oliva. Mas ele, assim, é maravilhoso. E para quem tem cabelo de normal a oleoso, ele é ótimo. No meu cabelo, eu ainda sentia, porque o meu cabelo é seco. No meu cabelo, eu ainda sentia que ele secava mais ainda, o Aleppo Soap. Embora eu amasse ele no meu corpo, amasse ele em todos os cantos da minha casa, o Aleppo Soap, eu ainda sentia que ele dava uma secadinha no meu cabelo. Aí eu fui testar outro sabonete, que era o sabonete africano. É um sabonete escuro, feito com uma quantidade enorme de óleos, uma mistura de óleos africanos. Ele é um sabonete bem escuro. E eu comecei a testar ele. Maravilhoso. Ele deu certo. Ele, meu cabelo ficou hidratado, sabe? Porque ele realmente ele era mais oleoso que o Aleppo Soap. Então eu consegui hidratar muito bem meu cabelo. Passei muito tempo usando o shampoo africano. Adorei, adorava. E ainda uso. Não sei por
por que que eu dei uma parada agora? A gente se mudou e daí as minhas compras do Amazon mudaram. Eu acabei não comprando mais, mas assim, recomendo arduamente o cabelo, para cabelo seco, o shampoo de sabonete, né? Que é o africano, tá? É aquela barra, é uma barra bem escura, assim. É maravilhoso, maravilhoso para cabelo seco. E para cabelo normal e oleoso, o Alepo Soap é tudo nessa vida. Então passei muito tempo usando esses dois. Não precisa de condicionador daí, só o shampoo africano em barra já faz o que tem que fazer. O teu cabelo fica divino quando é cabelo seco, quando é cabelo normal ou oleoso, só o Alepo já fica tudo. Já é o que é. É o que há, não é o que é. Aí eu tive, daí fiquei querendo mudar a cor do meu cabelo. Só que o meu vermelho, gente, eu não dou muita bola pra raiz, sabe? Eu realmente, o que eu dou mais bola é pra desbotado mesmo, sabe? Me incomoda mais quando ele desbota do que quando eu tenho raiz. Então, por causa disso, geralmente eu uso máscara. Eu não tenho nenhuma máscara agora, porque eu procuro evitar também, mas eu tava comprando uma que era à base de. Era bem cheirosinha, assim, era um potinho bem pequenininho, porque eu usava bem pouco, eu misturava no condicionador, e daí eu passava, deixava um tempo, aí eu lavava. Mas é uma bem simplesinha, não me lembro a marca. Eu vou pôr aqui qual que é o nome dela que eu usava, mas ela não é natural. Procurei muito máscara para cabelo vermelho natural aqui, não tem. No Brasil tem, que é uma máscara brasileira. Eu vou pôr o nome dela aqui. É maravilhosa essa máscara vermelha e ela é para cabelos vermelhos e ela é natural, é com óleos maravilhosos. Essa é maravilhosa. Mas aqui eu não achei. Não achei nada assim mais naturalzinho. Então eu comprei essa mascarinha mesmo. Oi! Pera aí, gente, que eu vou ver o que o Nicolas precisa, que ele tá em aula lá. Só um minuto. Tem um bichão enorme lá no quarto dos meninos. Eu vivo no mato, né? Então tem bicho. Enfim, onde é que eu tava? Da máscara? Então, aí aqui eu uso uma mascarinha, mas eu uso. Ela é bem pequenininha, assim, e eu misturo com esse condicionador. Aí, depois de um tempo. Então, assim, sobre a tintura. A tintura eu faço uma vez a cada 3 ou 4 meses. Eu tento deixar 4 meses, mas se tá muito desbotado, de novo, não é aqui que me incomoda. É o desbote dele, sabe? Se ele tá muito desbotado, eu faço 3 meses, aí eu uso a tintura. Mas se ele não tá tão desbotado. Ah, eu já pego lá pra você. Deixa eu terminar que daí eu pego pra você. Mas se ele não tá muito desbotado, eu tento esperar aí 4 meses pra fazer a próxima tintura. Porque a tintura não tem como, né, gente? Ele é todo químico como eu tô aí diminuindo drasticamente as químicas do cabelo, eu procuro estender o máximo possível sem a química. O que que foi, filha? Eu tenho que fazer um lanche. Na verdade, eu nem sei que lanche que eu vou fazer, tô pensando. Eu tenho que falar com vocês aqui e pensar ao mesmo tempo no lanche. Será que eu faço chiquinitos? Bem, não sei. Deixa eu terminar aqui. É isso. E daí eu parei. Depois de um tempo eu parei. Eu queria comprar outras coisas. Porque quando a gente se mudou, faltou um monte de coisa. A gente se mudou para uma casa muito maior e faltou muita coisa de móveis e tudo. E a gente teve que começar a comprar essas coisas. Aí eu acabei parando de comprar certas coisas do Amazon, para tentar coisas mais fáceis que eu podia comprar no Walmart, entendeu? E daí eu parei de comprar o shampoo, a barra da Africana, aquela de óleo, e parei de comprar o Alepo também. Porque eu comecei a comprar outras coisas, foi o que eu falei, né? No a móveis, colchão, coberta, travesseiro, comecei a comprar essas coisas. E no Walmart era mais rápido, porque a gente sempre tinha que passar por aquele corredor de shampoo mesmo, porque tinha que comprar pasta de dente, tinha que comprar desodorante para os meninos, sabe? E acabava, ah, vou pegar aqui mesmo, entendeu? Daí já resolve. Então eu acabei voltando para esse, mas na verdade que meu cabelo agora tá bem melhor, depois que eu passei esse tempo grande aí usando só o shampoo africano no meu cabelo, ele tá maravilhoso, ele adorou o shampoo africano.
E depois que eu comecei a usar esse, ele também não se incomodou, sabe? Ele ficou de boa. Também eu uso uma vez por semana, né? Agora foi o que eu falei, eu lavo uma vez por semana só. E tá assim o meu dia a dia. Leave-in, eu uso uns leave-ins. Deixa eu até falar pra vocês. Eu geralmente uso aquele spray de. Que eu também tenho um vídeo falando. Eu misturo vinagre orgânico de maçã. Metade de vinagre orgânico de maçã, mais de água, mais da metade. Seria um terço de vinagre orgânico de maçã e o restante em água potável, tá? De bebê. Só um minuto, filha. E daí eu boto umas 2 colheres de óleo de coco. Se você tiver aí outro tipo de óleo também para cabelo, aqui tem o óleo de. Aí tem óleo de melaleuca? É, né? Óleo de melaleuca. Aqui é castor oil, se chama. Óleo de melaleuca eu também ponho ali umas gotinhas, ele é mais denso, então eu coloco um pouco menos. Misturo bem, chacoalho bem e daí dou uma espreiada pra ajudar na hora que eu tô penteando. Então eu uso bastante esse spray em mim e nas meninas também. Isso aí ele é super natural, né? Só esses olhinhos, essa misturinha que eu acabei de falar. E é isso que eu tô usando no meu cabelo. E tá super bacana. Espero que vocês tenham gostado. Não quero que esse vídeo fique muito grande, muito chato. Então esse é meu update, tá, gente? Sobre a tinta, eu vou deixar aqui o vídeo. Vou deixar o vídeo também sobre. Eu acho que eu fiz um só sobre o sabonete de Alepo. Vou deixar aqui. E vou deixar o último vídeo que eu tinha quando a transição não tava funcionando, que eu tava bem. Eu ainda amarrava o cabelo assim, falava, ai, meu cabelo tá horrível. Mas assim, demorou, viu, pra melhorar. Foi quando eu achei. O que melhorou o cabelo foi o sabonete africano. Foi isso que melhorou meu cabelo. E eu usei assim, tipo, meu, uns 8, 9 meses. Não deu um ano, eu acho, mas deu bastante tempo que eu usava o sabonete africano. Foi isso que melhorou meu cabelo. Perfeito. E não usei mais nada, nem condicionador, nada. Só o sabonete africano. Então, perfeito. É isso, gente. Até a próxima. Até o próximo vídeo. Tchau. Thank you.